por cima, estão lá por cima já. Estão lá por cima, aqui ó, aqui ó. Vamos pedir. Ah, cara. Lado direito e lado esquerdo. Lado esquerdo dela, lado direito. Tá? Peguei. Primeira barricada peguei. Pega. Pegar a costelinha. Onde o cara tava assim? É o Bruno lá atrás, ou o Bruno. Vai ter munição. Hã? Peguei, tá, peguei. Janela atravessou. É minha última vida. Tá vendo?
Aqui eu percebi que eu estava sozinho nessa parte do campo. Não tinha nem inimigo nem amigo do time. Então eu acabei atravessando sozinho, dei a volta em todo o campo e peguei o inimigo pela retaguarda. Acompanhei. Rendidor?